Área Sobrenatural. Já fica gravando. É, pessoal, tá dando uns probleminhas aqui. Eu não sei se são os lugares ou alguma coisa, uma energia. Não foi só de agora, da outra filmagem também, certo? E é isso. Prazer estar gravando aqui com a equipe toda. O André me apresentou aqui o local. História pancada que ele acabou de contar pra vocês aí. E é isso, vamos cair pra dentro e depois fazendo a continuação no período da noite, correto, André? Correto, isso mesmo. Uhum. Pessoal, assim, ó, peço que vocês se inscrevam no canal do Ulisses, que ele veio de longe aí pra gente estar fazendo essas gravações aí. Então dá aquela moral lá pra ele, dá aquela força, se inscreve lá no canal dele, que tá o link aí na descrição, fechou? Tá aqui o Jota, o Jefinho também, cara. Salve, galera. Pessoal, eles até aqui, ó, faço um pouquinho de movimento aqui durante o dia, mas a noite é mais tranquila aqui. Sim. Mas faz tempo que a gente não volta aqui, mas é uma história triste, né, Jefinho Jota? É uma tragédia familiar, né, cara? Infelizmente, né? Infelizmente é algo comum, né? Hoje em dia. Verdade. Mas vamos ver, tomara que a gente consiga gravar alguma coisa bacana aí, principalmente à noite, né? Tu não pegou o K2, né, Jota? Tá aqui no bolso. Ah, tá aí? Tá. Fechou. Pessoal, se inscreve no canal da rapaziada também, eles gravam aí junto comigo a Busca Sobrenatural, mas eles têm o canal individual deles. Deixa o link aí junto com o canal do Ulisses, então peço que você se inscreva aí no canal dessa rapaziada aí. Pra dar aquela força lá pra eles também, fechou? Tamo junto. Isso aí, pessoal, se inscreva no canal do Jota, do Jefinho, do Chamos. Vamos aí? Mais um Memória Sobrenatural. E o Chamos. Isso aí, só pra contar a história pro pessoal aí, ó. Salve, pessoal. Prazer aí estar aqui no canal do Ulisses Deadline mais uma vez, Memória Sobrenatural. Tá aqui o Jota, o Jefinho. Pessoal, trouxe o Ulisses aqui nessa casa onde a mãe, ela tirou a vida do próprio filho dela. Botou, depois de morto, botou a melhor roupa que esse menino tinha. Botou nessa criança a melhor roupa. Botou ele pra jantar na mesa junto com ela, morto, vestido com a melhor roupa. E depois que ela terminou de jantar... Caraca, velho, olha aí. Vem, garoto. Depois que ela teve... Acabou de chegar um cachorro aqui. Ixi, tadinho, vai pra foto, é complicado. Pessoal, depois que ela terminou de jantar, ela tirou a própria vida dela. E o marido dela, quando chegou no serviço, se deparou com essa cena horrível na cozinha do imóvel. A casa tá logo aqui na frente. A gente vai entrar ali pra ver o que o Ulisses acha do local, fechou? Eu fico imaginando esse lugar durante a noite, André. A noite, né? Porque assim, dá pra ter uma noção, cara. E essa vidraça tá me chamando a atenção de algo, sabe? Um sentimento de que houve realmente aí. E talvez isso que você contou pro pessoal, talvez possa ter acontecido até nesse próprio cômodo aqui, ó. Tá? Como se tivesse algo acontecendo ali, olhando pra fora, querendo ser surpreendido por alguma coisa. Vamos cair pra dentro, André? Vamos lá ver. Vamos? Tempo que a gente não veio aqui, acho que faz uns 8 meses. Muito calor assim, a gente tem medo um pouco de... A última filmagem que você fez aqui tem 8 meses, André? Eu acredito que sim, mais ou menos uns 8 meses. Os meninos estavam junto com você? Sim. Sim. Uhum. Cara, foi pancada? Essa porta aqui, Ulisses, essa porta batia muito na nossa saída. Quando ele tava indo pro assim, ó. Essa porta ela bateu muito. E pode ver que ela tá aberta agora, hein? Ou alguém veio por aqui, hein? Então vamos lá, André? Esse barulho também é só durante
durante o dia, durante a noite que vai ser. Vamos entrar então, André? Ah? Vamos entrar então? Vamos lá. Peço licença aqui do local. Já estive em alguns lugares, André, onde já aconteceram coisas pancadas, fortes. Tá? Então eu tento sentir, ter um sentimento assim, do lugar, tentar entender um pouco, né? Não sou muito, não é muito minha praia, mas eu consigo ter uma sensibilidade nesse lado, né? E a casa que ela tem um aspecto pesado. Tem, né? Certeza, tem um aspecto isso. Pesado. A gente pegou uma. E inclusive nesse quarto aqui eu desmaiei durante o espiritual, vocês lembram? Sim. Foi um detalhe que eu não tinha te falado ainda. Você estava conversando em off ali? Não, já não estou me sentindo muito bem aqui, cara. Não sei se é a falta de ar, o que é. Eu pensei ele saber e falou. A gente não tinha comentado com ele. O que aconteceu com a gente aqui? Algum tipo. Fica realmente, né? Pesado. Fica muita tristeza, muita mágoa no local, né? Verdade. Uma história muito chocante, né? Ó. O que é isso aqui, ó? Ele veio de madeira aqui, ó. Olha aí, pessoal, parece gotas de. Como se tivesse alguma coisa gotejada aqui, André. Ai, verdade, olha aqui. Pode ver, não tem nada em cima, tá vendo? Não tem nada em cima, é como se tivesse alguma coisa gotejada, deixado a marca. Sangue, né? Não, não aparenta ser sangue, mas é um. Mas tem mesmo. Não, mas não tem nada em cima, como se tivesse um buraco ou algo do tipo que tivesse. E mesmo assim, isso aqui, olha isso, ó. Não, pode mesmo ser sangue que seco, que fosse, não, mas mesmo que fosse água, não, o calor que tava fora. Não, eu vou ser sincero pra você, ó. Isso aqui aconteceu agora. Quer ver, ó? Olha bem. Cara, ah, é de agora, cara, velho. Tá vendo? Não existe, não. Não tem nem resto de gota, nada manchado ali em cima. Põe estranho nisso. Isso aí, velho. Você é louco? É, tá úmido? Tô muito bem, cara. Sério? Deixa eu mostrar o lugar aqui. Pessoal, tem alguma coisa que deve estar afetando, mas. Cara, eu falo, muitas pessoas perguntam. E olha a situação do fogo, cara. Tudo bem, pode ser uma casa antiga, eu não sei quando isso aconteceu. Mas. É triste, né? É, porque às vezes muitas pessoas procuram ajuda, sabe? Eu tava, um tempo atrás, eu tava fazendo isso, André. Eu colocava o celular, colocava a câmera, eu posso estar gravando você falando? Pode. Tem autorização? Tem. Eu tava colocando ali, gravando. Só que a história das pessoas que elas passam na vida real, certo? O que acontece? Isso tava acontecendo comigo em casa. Porque o cara acaba absorvendo? Eu não sei, já pelas pessoas que estão me passando algumas coisas de conhecimento, que eu tô pegando alguns conhecimentos ainda, não vou dizer que, né? É, eles falaram, realmente. Então o que acontece? Houve lá uma moça que chegou e falou assim, Ulisses, aqui em casa, toda vez que aconteceu alguma coisa ruim, apareceu uma cobra na porta de casa. Tá louco. A cobra saiu da pia, isso eu não mostrei pra ninguém ainda, certo? Aliás, eu vou mostrar pra vocês aqui agora, segura aqui. Eu vou mostrar pra vocês, vai ser exclusivo. Isso aqui eu não coloquei nem no canal ainda. Sério, cara? Aconteceu em casa, pra vocês verem que não é mentira, certo? Deixa eu só achar aqui. Porra, cara. Pessoal, a gente não tava sabendo disso aqui, não, cara? Calma aí, deixa eu achar o vídeo aqui. Mostrar. Isso aqui, ó, isso aqui foi lá em casa. Se apareceu sem camisa aqui, você corta depois, né? Mas não tô pelado, não. Quer ver? O vídeo tá aqui, não apaguei. Vocês não estão sentindo uma energia diferente aqui nessa parte aqui da casa? Deus, aquela vez que a gente já gravou aqui, já é um clima. Eu acho que aqui que era. A gente fez isso, talvez a mesa aqui, né? Aquele berço lá, improvisado de madeira, ele tava aqui, ó. Lembra que ele chegou a movimentar e caiu pra fora da casa ainda, lembra? E veio parar aqui dentro agora, né? Verdade, tá aqui dentro. Alguém trouxe ele pra cá. Ou será que veio sozinho ou alguma coisa? Lembra que tinha um armário aqui uma vez? Tem um armário aqui. Inclusive, o armário ele voou as gavetas também, né? Pra mexer a porta. Sim. O armário não tá ali fora, né, Juquinho? Dá uma olhada ali. Ó, aqui, ó. Cola aqui, vê se a câmera vai pegar. Isso aqui foi em casa. Isso aqui foi em casa após eu ter tentado ajudar uma pessoa. Tá pegando legal aí o vídeo? Tá, olha aqui, isso aqui foi em casa após eu tentar ajudar uma pessoa. E ela sempre falava. Ó, ela saiu na pia de casa.
Ó, olha só, cara. Olha o tamanho disso aí, velho. Só que eu dei um chinelo, né? Tu é louco, que perigo, cara. Isso aí foi bem... Foi na casa de uma pessoa, da nossa uma situação? Não, na casa do Luiz, cara. Eu tô sem camisa, ela matou com roupa, tá? Isso aqui aconteceu na pia lá, certo? Cara, que loucura. É, tu mesmo, cara. Sim. Pra vocês verem, né? Então, quer dizer, eu tento entrar tento ajudar as pessoas, mas acontece isso. Teve mulher que falou assim, cara, minha filha aparece umas manchas na perna. E é sempre na perna. Sempre. Pessoas que se cortam, sabe? Então, são essas coisas que acabam acarretando na vida das pessoas, que muitas outras não sabem. Elas tentam me procurar uma ajuda, e eu fui tentar ajudar fazendo isso aí, e isso veio tudo pra mim. Então, quer dizer, esses vídeos eu tenho tudo lá, guardado. Nunca postei pra ninguém. E também não vou postar, vai ficar lá. Eu tô mostrando só pra vocês aqui, pra vocês verem. Posso mostrar no canal pra galera isso aí, ou tu quer que corte isso? Não, vai ficar livre. Eu postei aqui exclusivo aqui, sim. Né? Tá? Então, eu só não tô me sentindo muito bem aqui dentro do lugar. Não sei, um cansaço forte. Né? Eu falei pra ti, viu? Que... Ele nem ouviu, acho que eu falar pra vocês. Mas eu tava puxando o celular, eu falei que aqui tava energia ruim aqui. Sim. Não tá legal aqui, não. Não sei se já deu tempo do vídeo. Cara, então, acho que a gente queria só ver se a casa tava abandonada, se ela tava de pé. Bom, Jota, pega o carro aí rapidinho, só pra mostrar como é que tá a energia aqui. Segura aqui, então. Só pra gente ver como é que tá a energia, eu tô sentindo um clima muito bem aqui. Então, eu acho que é interessante a gente gravar a energia se o cabelo acender, né, cara? Eu acho que seria interessante isso. Vamos ver. Olha aí, Luiz. Olha isso, velho. Forte, né? Inacreditável, hein? Inacreditável, cara, olha isso. Isso aí já tá das outras vezes também que gravou, cara. Esse K2 tá... De dia, hein? Cara, geralmente quando o K2 ele aciona de dia é porque à noite o bicho pega, né? E verdade. Porque tá muito carregado também, né? Tá muito carregado. Geralmente de dia é mais leve. Tu tá de boa, mano? Tá horrível. Tá, cara, tá um pouco tenso aqui. Vamos lá pra fora então? Não, vamos. Opa! Que foi, Gabriel? Que foi? Caramba, o bicho me deu um choque, velho! Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Com o André, com o Jefinho e com o Jota. Eles vão estar falando um pouco aqui. Salve, pessoal. Galera aí do Memórias Sobrenatural. Estamos aí mais uma vez aí com o Ulisses Deadline. Aqui nessa casa aí que é... Que é local de uma grande tragédia familiar aí, né? Então, vamos ver. De dia já deu ruim aí. O Ulisses acabou sentindo uma energia. Ele absorveu uma energia negativa aqui da casa. E eu acabei sentindo isso. Vamos ver agora de noite. Tudo tende a ser pior de noite, né? Vamos ver como é que vai ser agora. É verdade. Pessoal, aí é um prazer mais uma vez estar aqui no canal Memória Sobrenatural do meu grande amigo Ulisses Deadline. Tô curioso para saber o que vai acontecer em mais uma investigação sobrenatural dentro desse local. Onde aconteceu essa tragédia familiar aí que o Jefinho falou. Vamos ver. O que acontece? Vamos cair para dentro. Pode ver que aqui a beira de rodovia, o movimento agora está até bem baixo. É madrugada, né? A gente está bem de madrugada aqui, então vamos lá para dentro. Fechou? Se inscreve nos nossos canais aí. Tá o link aí, acredito que o Ulisses vai deixar aí na descrição aí, fechou? Salve, galera. Boa noite. Um abraço para a galera aí do Memória Sobrenatural. E um prazer novamente estar gravando aqui com o Ulisses, né? E bora para cima aí para ver o que a gente consegue gravar nessa casa aí.
É isso aí, pessoal. Não esqueçam de se inscreverem nos canais aqui, tá? Do Jefinho, do Jota, do André, Chamos, certo? Como eles disseram aí, vocês puderam estar vendo aí durante o dia, foi pancada. Só que agora a gente vai estar caindo para dentro no período da noite. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Madrugada, né, velho? Mas tá bem de madrugada, deixou pra vir bem de madrugada justamente por isso, né, rapaziada? Sim. Então, de vez em quando pode passar alguns veículos aí, mas... Isso aí, pessoal, a gente tá se aproximando aqui do local. Chamamos a equipe. Com certeza é um lugar bem obscuro. Como eu falei da primeira vez aqui durante o dia, essa parte aqui é um lugar onde me chamou muita atenção, certo? E é uma casa onde com certeza tem sentimentos difíceis aí, ó, tá? Pelo muito passado, muito sofrimento, né? Pelo passado do local. Vamos se aproximar um pouco ali, André? Vamos lá. Vamos lá? Agora tá dois aí, né, Jota? Tá no bolso, né? Na verdade, o que acontece, pessoal? Vocês estão sabendo da história aí que o André contou, tá? Sobre o local. Na verdade foi dito no vídeo durante o dia, né, André? Foi falado, né? Sobre a mulher que acabou colocando a criança na... É bom para deixar bem explicado pro pessoal que tá chegando no canal do Ulisses aí agora. Passar esse caminhão aí. Aqui, pessoal, é uma história, uma tragédia familiar, que nem a gente falou agora há pouco aí. A mãe, ela tirou a vida do próprio filho dentro dessa casa aqui. E depois que ele faleceu, o menino, depois que ele estava sem vida, ela vestiu esse menino com a melhor roupa que ele tinha e colocou para jantar na mesa com ela. Tipo, meio que o negócio sem... A pessoa devia estar meio ruim da cabeça para fazer o negócio. Transtornada, é. E aí, depois que ela terminou o jantar, assim que ela terminou o jantar, ela tirou a própria vida dela também. E o marido, quando chegou do serviço, se deparou com essa cena horrorosa dentro desse local. E disse que a casa, depois disso, não prestou mais. Ninguém mais conseguiu morar no local. E tá aí. Vamos ver o que é que acontece. Já gravamos muitas manifestações aqui, hein? É isso aí, pessoal. Pra vocês verem como é que tá aqui a situação do local. Certo? Até mesmo porque... Pra isso, pra ter chegado a esse ponto... Pra ter chegado a esse ponto que essa mulher fez isso. Certo? Automóveis aqui, pessoal, então paciência aí, né? Faz muito barulho na câmera. Pra ter chegado a esse ponto, vocês imaginam que já não teria acontecido aqui no local. Até mesmo o lado obscuro, a presença maligna no local, pra ter chegado a esse ponto, né? Ter interagido com essa pessoa. Mas a gente vai estar tentando se aproximar um pouco mais disso, certo? Cara, mostrar aqui agora, durante a noite também, né, André? Deixa eu trocar essa lanterna aqui, que senão ela fica reluzindo. Tem que usar uma um pouco mais fraco. O quarto vídeo que a gente grava à noite aqui já tá, Ulisses. É a quarta vez que a gente grava à noite. E, cara, sempre que a gente veio aqui, deu uma manifestação forte, cara. Inclusive, eu cheguei até a desmaiar durante uma sessão de Spirit Box aqui dentro. Passou mal, verdade. Verdade, tivemos que encerrar a gravação, cara. Um pouco do que tu já sentiu aí de dia, né? Então, verdade. Ele acabou absorvendo melhor, né? Melhor disso, ele sentiu mais mesmo. O Jefinho chegou a levar um choque. Quem não viu o vídeo de dia, vou deixar o link na descrição, né? Vou tentar assistir também. Coisa forte. E assim, tu sempre vai, né, vai se comunicando com a gente aqui, porque como tu foi o cara que
recebeu essa carga de energia aqui, sim, de, sim, né? De sim. Manhã, então sempre vai avisando, procura não ficar sozinho, né? Claro. Salve! Pedimos licença para entrar no local aí, tá tudo bem? Caraca, velho, que susto, mano! Caraca, velho, que susto, mano! Moscou no meu pescoço, cara. Olha aí. Calma, gente. Às vezes pode ser coisas desse tipo que começa. Ah, eu olhei ali, tinha um reflexo, cara. Passou o reflexo, eu achei que eu tinha visto algo ali já. Pô, foi grande, né? É, eu achei que tinha visto, ó. Dá uma olhada, pessoal. Não sei se vocês estão vendo o reflexo ali, ó. Foi, eu já achei. Esse quarto aqui, ó, que eu acabei desmaiando durante o Spirit Box, né? Aqui, eu entendo que aconteceu isso contigo, porque até então acho que deve ter se aproximado de você nesse momento. Sim, certo? Sim. Mas pelo menos aqui é o quarto que eu tô sentindo um pouco mais aliviado da casa inteira. Hoje, né? Verdade? Sim, é. hoje. Né? Então, pelo menos é o meu sentimento. Inclusive, eu puxo o K2 aí, Jota, pra gente ver se tem alguma energia aqui nesse canto aqui da casa. Porque... Cara, eu acho que tu tá com uma sanguessuga no braço, cara. Ixi, então mesmo. Isso aqui é coisa ruim, né? Não significa nada. Na verdade, esse aqui, isso, na verdade, isso aqui é uma lesma. É, esse é uma lesma. Né? Se fosse alguma coisa. É, mas também, onde você pegou isso? Você não tava no mato, cara. Eu acabei de entrar numa casa. Não é possível, você só encostou na parede ali, ela tava lá e catou no seu braço. Eu encostei aqui na hora que eu entrei. Não. A hora que eu peguei no cabo ali, agora também bati e encostei na parede ali. Só se foi isso. Não, tu deve ter gravado porque tu tá vindo atrás de mim. Não, mas foi muito simples. Esse bicho aí não ia estar grudado desse jeito. Eu também acho que não, cara. Mas se grudar desse jeito, não. Tomara que não, né? Mas olha só o K2 aqui. Ó, o K2 tá dando energia aqui, ó. Eu vou puxar o K2, olha aí. Tá forte, né? Ah, mas aqui com certeza, né? Aqui eu não esperava menos que isso. Pelo tudo que aconteceu também. Você é alguma coisa maligna? Se for sim, é sendo o equipamento no máximo pra gente. Se for um sim. Maligno. Você é maligno? Às vezes não tem nada a ver com a mulher que morreu aqui. Alguma coisa que se apossou da casa. Por ela estar abandonada, perguntas dele. Eu chamo de o quê? Eu tenho minha opinião, né? Que isso já vem desde o tempo de acontecido. Que pode ter influenciado essa mulher a ter feito isso? Claro, sim. Perfeito, porque eu falei de fora. Perfeito. Entendeu? Então isso já vem. Porque quem sabe do início aqui da casa, né, é um sistema antigo. Sim. Tá? É um sistema antigo. A gente não sabe o que passou antes, ou talvez da onde ela mesma acarretava e até a vida que ela tinha, certo? Eu acho que alguma coisa maligna acabou com a família, ou seja, se apossou da casa. Eu sei que voz tá aí, meu filho. Se comunica com a gente aqui, nesse momento. Cara, o que é isso ali? Opa, dá uma olhada nisso aqui, André. Olha aqui, ó. Olha isso, cara. O que é? Olha o cheiro que tá tendo aqui. Dá uma olhada nisso aqui, André. Olha aqui, ó. Olha isso. Velho, o cara, olha ali, velho. O seringa tem até uma lagartixa morta ali, cara. Tem que cheiro esse. Olha ali, cara. Parece um ritual. Um trabalho, né? Vamos. Um trabalho, alguma coisa. É tipo um ritual, velho. Tá tempo essas velhas aí, hein? Só um pouquinho.
Vamos fazer o seguinte, André, vamos aproveitar a situação aqui, tá? Acho que isso tem algum espero aí. Se afastam aqui, por favor, vocês três aí. Ficam aí. Fica aí, pode ir lá os três lá. Pode ir lá. Isso. Pode mais ali, o Jota. Aí. Isso. Tá? Pode ficar aí mesmo, André. Pode ficar aí mesmo. Isso. Encosta a mão no outro assim, não precisa dar as mãos, só encosta. Chega aqui, ó. Chega aqui, ó. Só encosta, eu quero que vocês encostem pra passar uma energia entre vocês aí. Tá? Meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Se comunique comigo, aberração. Apareça aqui pra mim. Aí, cara. Sim, eu acho que clareia aí. Aqui, ó. Cheguei, ó. Olha aqui, olha aqui. Ó. Aí, cara. Sim, olha aqui, clareia aí. Aqui, ó. Cheguei, ó. Olha aqui, olha aqui. Ó. Caralho do céu, velho. Que cara, a porta maciça pra cima de ti, velho. Tá doendo um pouco o braço. Machucou, não? Só um pouco. Não, mas tudo bem. Eu pergunto com a cabeça. Cabeça. Não, vamos cair pra dentro. Vamos cair pra dentro. Vamos. A gente não pode recuar, não. Sentimento forte aqui, André. Eu te falar isso agora, parece que eu vi alguma coisa aqui, velho. Tá legal mesmo, Ulisses? Invocou o negócio, Ulisses. Tu invocou ele, cara. O que é isso, velho? Meu Deus do céu, velho. Olha aqui, ó. Olha isso. Olha isso, cara. Sai daí, sai daí, velho. Sai daí, sai daí. Ah, meu Deus do céu. Não, velho. Isso aí, velho. Essa
encerrando, tá, pessoal? É isso, lugar pancada, sem dúvida. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Please, I need a shot and I'm begging no.